bode surgiu aqui em Riachão, tem aproximadamente 17 anos. Ele começou a andar lá em casa, um cabritinho, e eu comprei no intuito de fazer uma buchada. Só que ele era um animal que gostava de estar no meio de pessoas e ficou na cidade acompanhando qualquer evento que tinha na cidade, ele acompanhava, como enterro, desfile cívico, onde tinha pessoas aglomeradas, ele estava presente. Então ficou um animal praticamente de estimação da cidade, todo mundo gosta do bode, né? O bode Vito é uma figura folclórica aqui da cidade. Toda manhã e toda tarde ele vem fazer um lanchezinho aqui com a gente, entendeu? Então, na hora que ele sente o cheiro, que o pão tá assando, 4:30 da tarde, ele vem. E também pela manhã ele sempre nos faz uma visita para pegar o lanche. Depois do lanche, ele não considera ninguém, vai embora. Vai embora à procura de outras coisas. Convivo com esse bode muitos anos, trabalhar com o dono dele, e quando ele era pequeno, o dono mandava eu pegar ele na rua, ele saía correndo, eu não conseguia, eu comecei a brincar com ele, e eu comecei a chamar ele de Joel, ele me atende, a amizade é muito grande. Ele tem uma expressão como se fosse gente na realidade, né? Esse negócio de acompanhar enterro, de velório, é a mesma coisa que a gente não é explicável, né? Pra gente, pra uma criatura como um ser, né, irracional com bode. Fecha de 7 de setembro, indo na frente. Ele vai para o jardim, vai na praça, a ponto que alguém começou a não gostar porque ele estava danificando a praça. E aí foi que veio a prisão dele por um tempo. Mas a própria população achou que aquilo se tornaria ridículo por ele ser um animal que não tinha noção do que estava fazendo. E ele voltou à rua e que se tornou essa celebridade hoje nacional. Ele é muito social e o que me chamou muita atenção, não só a mim, mas as pessoas que estavam no momento, porque nenhuma das procissões foi justamente a do Coração de Jesus. Ele acompanhou a procissão e ao chegar na frente da igreja, ele subiu os degraus correndo. Quando chegou na porta, estava aberto, ele ficou em pé
suspendeu as patas dianteiras e deu um berrozinho e se retirou. E isso me chamou muita atenção, porque eu acho que ele teve uma consideração muito grande e achou que ali era um lugar que merecia realmente uma homenagem. E ele fez essa homenagem onde muitas pessoas humanas não reconhecem. E ele, como animal, ele mostrou isso para o povo, de que ali era um lugar sagrado. O bode-bito hoje é um patrimônio do município de Riachão do Dantas. É conhecido nacionalmente, onde vários programas da Rede Globo, de outros canais, passaram contando a história deste animal muito interessante para o Brasil. Houve aqui um missionário, Frei Afonso, que não queria que as moças andassem tarde à noite, depois das 10, não é? Eu tenho muito medo dele, eu não chego perto dele, que ele já me deu uma carreira, deixa eu me levar em casa. E nós fomos pro Precaju de Aracaju, quando nós viemos, aí o bode enrabou nós, das mulheres, uma na frente, outra atrás. Aí uma correu pra dentro da casa de Jardelina, outras entraram dentro da casa de Maria José. Oi, mas foi um coisa, ainda hoje o bode tá atrás de nós. Eu tava na porta de noite, eu não mexi com ele nada da vida. Eu saí assim da porta, fui pra janela, ele veio de lá, me deu uma pontada que eu caí. Que suspendeu, valeu-me Nossa Senhora do Céu, vou me acabar. O que eu acho é que esse bode é muito inteligente, porque eu acompanhando a procissão, eu com a bandeira e ele perto de mim. Eu com medo dele, quando eu olhava para ele por cima do ombro, ele vinha e me dava uma testada nas minhas costelas. Aí eu aumentava os passos. Quando eu aumentava, ele olhava para mim. Que eu olhava para ele, aí eu diminuía, ele vinha outra pontada. Ele é uma atração turística da cidade, diferente de todos os outros animais. Desde pequeno, o dono colocava junto com os outros, mas ele não se acostumava, ficava triste, não comia, só gosta de aglomeração. O bode é gostoso, maravilhoso e educado. O bode eu acho uma coisa estranha, porque tem a noção dele, ele acompanha tudo, bate um sino, ele está em cima, bate, tá em uma sentinela, ela vem para a porta comer bolachão, comer pão, acompanha enterro, acompanha. Eu acho uma coisa diferente, né? Uma vez mesmo eu estava aqui na praça e passou um carro com um cidadão, parou e perguntou: onde é que eu posso encontrar o bode-bito aqui, que eu queria ver, queria conhecer? Era o padre Antônio Maria, ele veio fazer um show em Tobias Barreto e veio até aqui, a cidade de Riachão, né, para poder ver o bode. Eu, por exemplo, na minha fazenda não tenho nenhum animal que chegue aos pés dele, né? Tem pouquinho para você merendar, a sua festa ser mais bonita, que é hoje. Aqui no forró da praça, Epifânio Góes. Vai ser bonito. Aí, bicho, com uma pipoquinha devagar. Aí, pra você ver se arranja uma namorada hoje, depois do forró, viu, bicho? E
depois de forró você vai arrumar um namorado aí. Ele não tem nada. Toda a boca do povo, na velocidade do som, a 80 por hora, com meu jeito diferente de comunicar, através dos possantes microfones dos veículos de comunicação, de norte ao sul, do nordeste e do estado de Sergipe. Riachão do Dantas, senhores e senhoras, classe estudantil, mocidade alegre, comunidade riachuense e visitantes da terra da querida Celsa Padroeira, Nossa Senhora do Amparo. Eu espero que aqueles que forem até o Riachão vão se deliciar com as atitudes desse bode tão diferente daqueles que nós conhecemos. Em todo e qualquer lugar, bode bito está lá, é a alma de Riachão, só falta fazer sermão. Em todo e qualquer lugar, bode bito está lá, é a alma de Riachão, só falta fazer sermão. O bode bito bate a sete freguesias, se é de noite ou se é de dia, não tem aporrinhação. Pra ele o que importa é sua gente, e está sempre presente, seja enterro ou procissão. Ele acompanha os eventos da cidade, não tem adversidade que ele faça contramão. Tá sempre alegre, bem disposto, danado, anda todo arrumado, nunca teve indigestão. Em todo e qualquer lugar, pode pito está lá, é a alma de Riachão, só falta fazer sermão. Em todo e qualquer lugar, pode pito está lá, é a alma de Riachão, só falta fazer sermão. O bode pito sempre apronta o diabo, vive abanando o rabo, mostra ter bom coração. Muitos lhe amam, outros dizem que detestam, e no fundo todos atestam que ele é mais que um irmão. Já fez seu nome dentro e fora do estado, vem gente de todo lado conhecer o cidadão. E ele segue acompanhando o seu povo, cada dia está mais novo, bem galante e bonitão. Em todo e qualquer lugar, pode bito está lá, é a alma de Riachão, só falta fazer sermão.